ついにこの時が来た。手に入れたぞ。Fala aí, pessoal, sejam bem-vindos ao nosso vídeo com a história final de Dragon Ball Xenoverse. Esse não será o último vídeo de Dragon Ball Xenoverse, relaxem. Amanhã já teremos as sagas extras com Broly e com Bardock. Eu vou ver qual que eu vou fazer primeiro, tá? Dito isso, vamos lá. Cerco a Toki Toki, Demigra despertado, derrote todos os inimigos. Vamos lá. O Demigra se libertou finalmente, mas eu tô aqui. Bem-vindo de volta, Tadaima! Okaeri! Tu não parece tão forte, cara. Na moral. Eu sou um novo deus agora. Tu não é um deus. O Bills é um deus. Tu é um lixo. É isso que tu é. E eu nunca trabalharia pra nojentos como você. Tu tá apanhando demais pra ser um deus, cara. Fica a dica. Vitória frenética! Desviou do último golpe. Muito bom. Mas não o suficiente, Demigra. Perdeu metade da HP já. Ah, legal. Trunks. Esse Kaioshin do tempo. Ele quer tomar o controle de tudo. Vou ter que enfrentar o Trunks. Tudo bem. Vai ser meio complicado, porque ele é forte. Só pra ter uma noção, Trunks level 58, Demigra level 56. Ok. Posso te enfrentar, Demigra? Ah não, vai vir o outro sempre, né? Nossa! Tá poderoso, hein, Trunks? Glamurosa, rainha do funk, poderosa. Olhar de diamantes nos envolve, nos vazina, agitos alã. Balança gostoso, requebrando até o chão. Se quiser falar de amor, não fala comigo que eu não sei nada. Eu não consigo acertar um único especial. Maldito Demigra! Preciso de distância. Eu não tenho chance contra os dois juntos. Nada bom, nada bom. Me agarrou de novo. Ai, cara, que delícia. Acertei. Não tudo, mas eu acertei. Boa parte. Isso. Toma. É pro seu próprio bem, Trunks. Acredite em mim. Dá mais em você do que em mim. Com certeza dá mais em você do que em mim. Será que ninguém consegue resistir ao poder de Demigra? Paciência se ele tá sofrendo, cara. Ele entende que é necessário. Viu? Ele entende. Preciso da sua ajuda, continue. Ok. Continuarei, Trunks. Rebelde insolente é a sua avó, tá? Não xingo meu amigo Trunks. Ai, droga. Que é isso? Aí ele transou a Burning Attack em mim, cara. Desgraça! Bacana! Nossa, a gente parece dois bêbados voando. O Demigra só tá de longe usando magias, cara. Mais uma cápsula. Que droga!
nesse ritmo. Eu não vou conseguir. Nesse ritmo complica. Beleza. Agora contigo, seu corno. Covarde. Denigra. Nojento. Covarde. Idiota. Aprende a lutar sozinho, seu palhaço. Ainda mais usando os amigos contra mim. Eu nunca vou te perdoar. Imperdoável. Por isso, né? Vai voltar pra prisão. Demônios com você, não tem lugar nesse mundo. Toma. Temé. Fugiu? お前も私の操り人形となるのだ。あなたの魔術は通じないわ。諦めなさい。こしゃくな。よかろう。 Vai lutar de novo? Tu vai falar agora, vou lutar sério agora? Vamos ver. Pera. Fugir essa bola aí. Precisava ver o poder de luta dele. Não tenho tempo pra ficar perdendo. Ai, vitória frenética! Nossa! Demigra! Zangaranyo! Temora! A gente tá usando o mesmo golpe! Vocês viram? Tem que usar minha última cápsula. Agora no mano a mano. Level 70. Ele aumentou 4 levels. Errou! Eu preciso quebrar essa defesa dele. Senão você não vai prestar. Não vai prestar nem um pouco. Acertei. Tem a sua defesa quebrada. Ai, droga. É chato, hein, filho. Curve-se diante do poder de Kami-sama. Não! Toma! Como assim? Não desistiu ainda? Goku! Obrigado, Goku! Tentando me acertar com esses golpes nojentos, né? Caramba! Ele não para!
Acaba com ele! Goku! Você precisa virar Super Saiyajin, cara! É a única forma de a gente vencer. A gente precisa de mais poder. O Demigra. Ele tá vencendo. São muitas formas. Espera a bola vir. E desvia. Ah, não acredito. Deu um bug na câmera. Corta pra mim daí. Voltamos, galera, estamos aqui na batalha de novo. Tá osso. Tá bem osso, na verdade. Eu morri algumas vezes antes de chegar nesse estágio de novo. Não me pergunte por quê, mas eu morri. É bem complicado. E mesmo com o Goku aqui, o Demigra fica muito mais forte nessa parte. Ele começa a lutar melhor, se movimentar melhor. Parece que realmente sobe o nível de dificuldade, sabe? Não é questão do poder dele em si, mas a dificuldade da luta. Os danos também, eles ficam mais baixos, tá? Os danos dos meus golpes, eles realmente são nerfados nessa parte da luta, talvez pela ajuda que o Goku tem me dado. Eu tenho só uma cápsula Z, que é aquela cápsula que recupera tudo aqui sobrando. E o que eu tenho que tomar cuidado realmente são com os especiais do Demigra, né? Que causam danos absurdos. Tá, essa é a hora que eu recuo, uso minha cápsula. E agora lutar contra ele. O problema é que às vezes essa defesa imperial que eles têm, sabe? Que não causa nada. Por exemplo, a gente bate, bate, até vai dano. Mas o problema é que a defesa em si não é quebrada. Nossa, esse foi um combo lindo, Goku. Muito bom. Vamos lá, cara. O mal nunca triunfará. Desista, Demigra! Demê! Fui pego por uma explosão! Porra, Demigra, seu viadinho! Tá quase lá! Vamos lá, Goku! Quase, tá quase! Caramba! Morreu! Ai, caramba. Yattama ne. Yarimashita ne, minasan. Sumimasen. Sou da, tokitoki wa. Demigra ga nomikonde shimatta no yo. Hayaku toridasanai to. Fugiu, cara? Caraca, pelo menos reseta agora as coisas, porque ninguém merece ter que lutar mais ainda com o mesmo HP. Olha a XP linda. Já upei 3 levels só nesse capítulo. Vamos ver o que me espera, né, velho? Tá osso! Tá muito osso! Osso! こんなことになるもはやこんな腐りきった世界など不要だ全て消してやる何してるのよそんなことしたらあなたただじゃ済まないわ国造庫が壊れれば全てが何もかもが消えてしまうのよバカ 私が支配する新たな歴史が生まれるのだ。あなた、何を考えているの？
Tudo... Tudo se desapareça! Kamikura! もかも消滅した後に私が支配する新たな歴史が生まれるのだ。あなた何を考えているの？ Era uma distorção do tempo. Trato de migra, então, né, cara? Maldito! Ah, seus malditos! Nanda! Nanda no da Kisama! Tashika ni kono tsue de tsuranuite yatta hazu! Soka! Tokoton made watashi no jama o shite kureru to iu no ka? Mohaya dashi oshimi wa sen! 4年かけて蓄えてきた力のすべてを使い、貴様を倒す。 挽回。 後悔するんだな。貴様の過ごしてきたすべての時間を消滅させ、存在そのものを歴史の闇へと葬り去ってくれる。 Ih, caraca. Eu já vi um bicho desses no Dragon Ball GT. Defenda a história, batalha desconhecida, derrote Demigra, o deus demoníaco. Vamos lá. Suge. Tu tá xingando a minha raça, cara? Você é lento. Falta ódio. Nossa, o dano dele é muito alto. É assim que eu vou te causar dano. Temê. Eu serei o primeiro. E para de fugir.
Mostra um pouco de dignidade, homem. Ah, o que que é? Demôniozinho tá com nervosinho, tá nervosinho, demôniozinho? Tá nervosinho? Olé! Olé de novo! Caraca! Que perigo! Abuné! Não interessa que forma tu tá, cara. Tu nunca vai vencer o poder da luz. Nunca! Bacana. Deus demônio forma final. Que medo. Como é possível? Aqueles que não se rendem às trevas têm muito mais poder. Essa é a resposta, brother. Aprende comigo. Ó, o Taishin Shoi dele, ó. É? Tu vai ficar se defendendo? Ih, caraca, ele vai dar um especial. Sumiu. Tá ali. Ai, caraca. Cadê? Achou! Cadê? Cadê? Cadê o cachorro? Não. Comigo não funciona essa baixaria, não. Não existe não funcionar. Os poderes de Demigra são infinitos. Que infinito, que? Infinito, teu poder, tu vai ver o que, que vai acontecer. Ih, caraca. Goku? Que? Ô, louco. Só pra resetar a vida dele, né, seu desgraçado? Isso, vamos quebrar a defesa dele. Muito bom, Goku. Ai. Aqui. Como você é poderosa. Kamehame. Para de teleportar, seu verme. Que bom. André Mark faz um mal cotó. Que bom. Recuperei HP, e aí? E aí que você é apelão. Tá, bem eu que tenho várias formas de recuperar HP. Toma. Isso. Filhote de cruz credo. Caraca, para de telar. Nossa, agora tu já era, meu filho. Caramba, cara. Que nojo. Vacilou, vacilou, dançou. Dançou, dançou, vacilou. Ele se movimenta demais, esse Demigra. Quebra a barreira dele. Hora de defender. Seu nojento. Esse aí é preparando o especial, né? Boa, Goku. Para de cair. Tá bem mais forte que isso, eu tenho certeza. Tá se jogando. Virou mulherzinha agora, Demigra. Ih, caraca. Ai, caramba. Ai, caramba. Frank e Frido. Achou. Tá atrás de mim. Um, dois, três, Demigra. Na escuridão. Gato minha de limão. Sofra, Demigra. Somente com sofrimento você entenderá o que causou as outras pessoas. Não posso permitir que isso aconteça. Não é uma escolha.
Tem coisas que fogem ao teu controle, Demigra. Apenas de aceitar isso. Destruct Desk! Não adianta dar esse bafo de canha aí. Tá comendo alho, né? Aí tem que ficar dando o bafinho. Porra! Errou! Derrotado! Haha, uhu! Gyoz e Goku vão comer seu imposto de renda. Vencemos. Beijo no seu recalque. Muito bom, cara. Chupa Demigra. Hashtag chupa Demigra aí nos comentários. Fica a dica. Essas network. Fica aí emocionando o cara. ああいう悪い奴がまた出てこないよ。パトロールを続けていかないといけませんね。歴史の改変の件は一段落しましたが、もしよければこれからも力を貸してもらえないでしょうか。ありがとうございます。パートナーにするならあなたしか考えられないと思っていました。 これからもよろしくね。そうそう。早速オラと戦ってみねえか。おめえの強さ、オラに見せてくれよ。面白そうですね。 ちょっと待った。 ここはダメよ。せっかく世界を救ったのに あなたたちが国造庫壊しちゃったら話にならないわ。 あ、そっか。 E bom, pessoal, então essa foi a história principal aqui do Dragon Ball Xenoverse, nossa versão aí pra PS4. Eu agradeço muito aí todo mundo que apoiou a série, cara, o feedback nessa série foi maravilhoso, sério, foi incrível, e isso só me deixa com mais vontade de trazer mais jogos de anime mais pra frente, cara. E, realmente, velho, eu não tenho o que reclamar, e amanhã vocês já vão ver extras desse jogo, tá? O jogo não vai parar no canal, enquanto tiver conteúdo eu quero mostrar pra vocês,
porque eu gostei muito do game, cara. Você não tem noção quando eu tenho jogado fora de vídeo, cara. Eu tenho jogado muito, muito mesmo, cara. Fazia tempo que eu não dedicava tanto tempo a um jogo. E, cara, sei lá, velho, emocionante é pouco pra descrever esse jogo. Foi uma releitura da série Dragon Ball de uma maneira que eu não achei que fosse possível fazer. Eles renasceram o Dragon Ball. O problema é que eles vão fazer a partir de agora, né? Porque impressionando desse jeito é difícil saber o que eles fazem depois. Mas, galera, é isso aí então. Eu vou deixar os créditos rolando. Fiquem vendo os créditos, porque depois dos créditos vai rolar mais uma animaçãozinha que eu sei, tá? E a gente se vê amanhã então com mais Dragon Ball Xenoverse. Muito obrigado pelo seu like, muito obrigado pela sua atenção e até mais. Fui!
彼らがドミグラを倒しましたよ、ビルス様。なんだ、僕の出番はなしかい。我慢して起きていた甲斐がありませんでしたね。キー、いや、そうでもないさ。次に目覚めた時の彼らの成長が楽しみだよ。すごくね。今度は寝坊しないようにしないといけませんね。ありがとう、悟空くん。オラの方こそ、久しぶりにすげえワクワクしたぞ。また遊びに来てね。あ。引き上げるわよ。今回はね。足りない。もっと、もっともっとエネルギーを。そうね。一旦私たちの時代に戻って、体制を立て直しましょう。大丈夫よ。いろんな時代からエネルギーを集めて回れば、すぐにあいつらよりも強くなれるわ。あなたは私の最高傑作なんだから。待っていろ。すぐに俺が最強になってみせる。タイムパトロールの新隊員候補が集まりましたよ。じゃ、軽く組手でテストしてみましょうか。やりすぎですよ。もうしばらくの間は二人で仕事しないといけませんね。Ha ha ha ha!